Mas não me lembrei. Olha, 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 opa, nós já estamos 24 horas. Vídeo do Mix. Esse petecinho daquele, rapaz. Não quis mais não, que eu não quis. Ainda, ó, vem que dá tempo. Você vê que tá gelada, trincando. Não bebi ainda não, mas na hora vai dar certo. Vem pra cá curtir, chama. A solidão. Tô com saudade de você, debaixo do meu corpo.
obrigado por acompanhar. Segue nós aí, Jean, Piauí, lugar de terra boa. Vai. Eu guardo na boca Arlete Barbosa de Miranda. É só Vela Miranda e também a parenta. Obrigado. Eu sinto a falta de você, me sinto só. E aí, será que você volta? O melhor e maior portal de Floriano, Piauí, região. É nóis, JC de 4 horas. Saudoso hit. Saudoso não, porque ele ainda tá vivo. Em nome de Jesus. Galera de Brasília, alô DF, Distrito Federal, tamo junto. Obrigado pelo carinho. Vocês são top. Chama. 0 hora no relógio, legal você está aqui. E amanhã pela manhã a gente pode sair e conversar. Convencer, convencer. Aí, gente, eu vou dar uma paradinha. Maneu Cajuína. Porque também sou filho de Deus. Na vida tem dessas coisas. Eu já sou, tomando hoje. Vou fazer uma pausa. Preços, né? Tomar na Cajuínazinha. Lembrando, todo domingo tem espetacia. Bora, Lucas, bora, Dani, bora, Telzinho, meu afilhadinho, estourado. Tá bonito e grande demais. Bora, gente, bora dar uma pausa. A gente pode sair pra conversar.